Fala galera do canal, shortzinho rápido aqui pra vocês, pessoal. Tô terminando de montar mais um limitador. Eu não consegui tirar a porca dele, só agora eu tô tirando. Olha a diferença do limitador de porta novo para um usado. Olha o tamanho disso aqui, pessoal. Olha, vou encaixar aqui dentro. A mola tá aqui para normalizar o acionamento da minha porta, pessoal. Entendeu? Então vou colocar ali, daqui a pouco eu mostro pra vocês como é que ficou, né? Ver se o resultado ficou top. Eu já vou passando vaselina para lubrificar bem o deslize dele ali e evitar desgaste. Beleza?